Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus, adoro, exalto e bendigo ao nome do nosso Deus por mais um dia, por tudo aquilo que Ele é e por tudo aquilo que Ele faz. Glórias a Deus! Estou feliz com o Senhor, porque até aqui o nosso Deus tem nos ajudado, até aqui Ele tem sido conosco, e eu quero começar mais uma semana, quero começar mais uma campanha de oração, né? E o tema que Deus colocou no meu coração é o muito de Deus, o muito de Deus. Olha só, durante esses 3 dias nós vamos clamar, nós vamos suplicar, nós vamos colocar em propósito de oração, vamos colocar na presença de Deus aquilo que tem para se multiplicar na nossa vida, o muito de Deus, sabe? Aquilo que está para chegar, aquilo que está por vir, aquilo que nós temos a tomar posse, o que é do nosso direito, nós vamos colocar na presença do Senhor, e eu tenho certeza que o muito de Deus vai alcançar a tua vida, o muito de Deus vai alcançar a tua casa, o muito de Deus vai chegar aí nessa história, e você vai provar e viver do muito de Deus. Se você já tomou posse desta palavra, já vai confirmando aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Glória a Jesus. Olha só, o nosso Deus é bom, o nosso Deus é misericordioso e Ele sabe de todas as coisas. Não inquieta o teu coração por aquilo que foge do controle das tuas mãos. Não inquieta o teu coração por aquilo que você não pode fazer. Não, mas pelo contrário, coloca nas mãos do Senhor e confia que Deus vai fazer aquilo que você não pode. Confia que hoje as coisas podem estar muito difíceis, muito complicadas, só você e Deus sabe como estão. Mas daqui a pouquinho as coisas vão começar a se ajustar. Daqui a pouquinho as coisas vão começar a se multiplicar. E você vai provar do muito de Deus na tua vida. Em nome de Jesus. Olha só, pega a palavra de Deus e vamos fazer leitura. Veio para ouvir a voz do Senhor? Veio para receber de Deus nesta hora? Então chega declarando: fala, porque teu servo ouve. Fala, porque tua serva ouve, Senhor, e eu sei que é Deus quem vai responder aquela oração que você fez em secreto. É Deus quem vai aquietar a tua alma nesta hora que precisa tanto de uma resposta do Senhor. É Deus que vai falar contigo, porque você veio dizendo: Deus, eu preciso te ouvir, eu preciso de um direcionamento, eu preciso, Senhor, eu preciso receber dos céus, e nesta hora, com certeza, Deus fala contigo. Se você já crê nesta palavra, já toma posse, confirma aí nos comentários com o teu amém. Glórias a Deus. Olha só, pega a palavra de Deus e abre comigo em Mateus, Evangelho de Jesus, escrito por Mateus, capítulo de número 25, versículo de número 21. Olha só o que diz a palavra de Deus. E o seu Senhor lhe disse: bem está, servo bom e fiel. Sobre o pouco foste fiel, sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu Senhor. Aqui você vai perceber que Jesus, ele cita uma parábola a respeito dos talentos. E ele vai falar assim: um senhor, ao viajar, antes ele pega 5 dos seus talentos e entrega a um servo 2 dos seus talentos e entrega a outro servo. E um dos seus talentos ele entrega a um servo. E entenda que tudo que ele fez de acordo com a capacidade de cada um. A Bíblia vai dizer que quem recebeu 5 tinha capacidade de ter 5. Quem recebeu 2 tinha capacidade de ter 2. Quem tinha um tinha capacidade para um. Ele distribuiu os seus talentos de acordo com a capacidade dos seus servos. E a Bíblia vai nos falar que esse senhor viaja. Agora observe só uma coisa: talvez alguém olhasse e dissesse assim: é muito pouco, vamos guardar, vamos desprezar, vamos ignorar. Mas não, aquele que recebeu 5 talentos, ele trabalhou em cima dos 5. Ele se esforçou em cima daqueles 5 talentos e ele conseguiu mais 5. A Bíblia vai dizer que aquele que tinha 2 se esforçou em cima dos 2 talentos, trabalhou em cima dos 2 talentos e conseguiu mais 2. Porém, o terceiro servo que teve 1 talento, ele fez algo diferente.
Ele pegou, enterrou e guardou, com medo de perder o que ele tinha. Queridos, olha aqui. Quando o Senhor retornou da viagem, ele foi ver o que os seus servos haviam feito. Foi para o prestamento de contas, prestação de contas. E a Bíblia vai dizer que tanto de 5 e de 2 que trabalharam em cima e multiplicaram, ele falou algo interessante. Ele disse assim: muito bom, servo fiel. Foste fiel no pouco, sobre o muito agora eu te colocarei. Porém, para aquele que tinha um e nada fez, olha aqui, ele disse: servo negligente. A Bíblia vai nos falar que ele repreendeu aquele servo. Sabe o que é que nós aprendemos com isso? Nós aprendemos que o que o Senhor colocou nas nossas mãos, independente do que seja ou quanto seja, nós temos que nos esforçar e trabalhar em cima. Quantas vezes aqui nós olhamos e falamos assim: não, mas é muito pouco, é insignificante, não, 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 não vai dar para fazer muita coisa, e nós acabamos desprezando e acabamos perdendo pouco. Você está entendendo? Quando se trabalha em cima do pouco, se multiplica. Eu entendo que esse senhor, ele estava fazendo uma prova com seus servos. Quem saberia administrar? Quem saberia trabalhar com o que tinha? Quem conseguiria multiplicar aquilo que ele colocasse nas suas mãos? Por quê? Porque ele tinha planos maiores. E ele diz: servo bom e fiel, no pouco foste fiel, agora eu te coloco sobre o muito. Era uma prova que eles, às vezes, a gente não percebe que o pouco na nossa vida é uma aprovação de Deus. Às vezes nós olhamos e falamos assim: ah, Deus, mas eu não tenho tempo. Mas olha aqui, eu tenho certeza, se você pegar o teu tempo, que é de 24 horas por dia, colocar ele nas mãos e trabalhar bem em cima dele, você vai ter tempo para fazer aquilo que Deus lhe mandou. Você vai ter tempo para fazer aquilo que Deus tem colocado no teu coração, e quando você menos imaginar, porque no pouco você trabalhou, sobre o muito Deus te surpreende. Você está entendendo? Às vezes a gente diz assim: ah, Deus, mas é porque eu tenho pouco recurso, eu tenho pouco dinheiro, não dá para fazer desta maneira. Mas olha aqui, o que você tem na mão, se você administrar, se você pedir direcionamento a Deus, eu tenho certeza que as coisas vão começar a se encaixar, e de repente você está trabalhando com pouco, aí Deus vai acrescentando mais, e quando você menos imaginar, ele mesmo já te colocou no muito. Você está entendendo? O servo aqui, que desprezou o pouco que tinha, ele ganhou uma repreensão do seu senhor. Ele foi chamado de negligente. Sabe por quê? Porque ele ignorou o pouco que tinha. Ele não trabalhou com o pouco que tinha. Ele não fez nada com o seu pouco. Eu não sei o que você tem na tua casa. Eu não sei o que lhe restou aí nessa situação. Talvez você está dizendo: missionário, você não sabe, eu só tenho um pouco. Pouco, pouco de força, eu só tenho pouco de fé, eu só tenho pouco de recursos, eu só tenho pouco de amor dentro desse caso, mas eu tenho pouco, sobrou pouquíssimo desse negócio, não tem muita coisa não. Aí papai tá dizendo: tem pouco, pois começa a trabalhar com pouco, porque eu quero te dar o muito. Queridos, por vezes é no pouco que Deus nos prova, é no pouco que Deus nos prepara, é no pouco que Deus molda a nossa vida, porque ele tem muito para nós. Aquele senhor, ele tinha planos melhores para os seus servos, mas primeiro ele os provou, entregou talentos nas suas mãos e observou o que eles fariam com aqueles talentos. Você está entendendo? Deus está te observando. Eu sei que a prova está grande, eu sei que tem hora que é bem pouquinho, é pouca paciência, é pouca fé, é pouca esperança, é pouca força. Eu sei que tem hora que parece que o teu coração vai explodir, tem hora que dá vontade de gritar, tem hora que dá vontade de jogar tudo pro alto, mas dentro do teu pouco, das tuas poucas condições, olha aqui, não abandona o arado, não volta atrás e não desiste, porque Deus tem muito para tua vida. E lá na frente eu profetizo em nome de Jesus que o muito de Deus vai se manifestar. Eu profetizo que os planos do Senhor vai alcançar a tua vida. Eu profetizo que você vai viver o muito que Deus reservou para a tua história. Aquieta o teu coração, é só uma prova, mas vai passar e vai dar lugar para o muito de Deus, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Não se renda agora, não se renda, não ignora o que você tem nas mãos, não ignora o que Deus te entregou, mesmo com pouco trabalho, mesmo com pouco ore.
Mesmo com pouco clame, mesmo com pouco busque, mesmo com pouco se dedique, mas não abra mão daquilo que o Senhor te entregou. Trabalha com pouco, porque o muito de Deus já está chegando. Declara aí, eu receberei o muito de Deus. Eu receberei o muito de Deus. Eu receberei o muito de Deus. O muito de Deus alcança a tua vida e vai ser lindo. O nome do Senhor vai ser glorificado. Você vai viver o muito de Deus na face dessa terra. E o Senhor vai ser glorificado na tua vida. É só uma provação. Deus te provando. Deus entendendo o que tem dentro do teu coração. E te contemplando no pouco. Sabe por quê? Porque o muito Ele já preparou para a tua vida. Vai passar essa provação. E você vai viver o sobrenatural de Deus. Se você crê e toma posse desta palavra, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Eu quero orar juntamente com você. Coloca teu pedido de oração. Juntos vamos clamar ao Senhor, como eu sempre peço. Deixa a tua curtida, compartilha essa mensagem com alguém. Tem alguém que tá precisando ouvir a palavra de Deus? Já se inscreveu no canal? Ainda não? Então se inscreve e ativa o sino aqui embaixo para não perder as notificações quando um vídeo for postado, tá bom? Já é inscrito? Então já é de casa. Convida quantos você puder para juntos darmos glórias a Deus aqui neste lugar. Estou contando com você para fazer essa obra. Vamos orar em nome de Jesus? Ora daí que eu oro daqui e junto a gente obtém vitória. Meu Deus e meu Pai, estamos aqui na tua presença para te adorar, glorificar, bendizer, enaltecer teu santo nome. Deus, obrigada porque até aqui o Senhor tem sido conosco. Obrigada, Deus, porque o Senhor não tem nos deixado, não tem nos abandonado, não tem nos esquecido. Não, pelo contrário, o Senhor tem agido a nosso favor. E até as provações são bênção na nossa vida, Senhor, porque essas provações, elas nos amadurecem, elas nos preparam, elas nos capacitam para chegar onde o Senhor quer que nós venhamos a chegar. Hoje até parece pouco, meu Deus, mas é só um passo, é só um caminho, é só uma ponte pro muito que o Senhor reservou pra nossa vida. E eu creio que a vida desta pessoa, e eu quero profetizar sobre você, levanta tua mão e recebe, confirma aí nos comentários com teu amém. Eu profetizo que a tua vida vai viver uma reviravolta. Eu profetizo que hoje o que é pouco, que parece que não vai dar pra nada, amanhã vai ser muito, de uma maneira linda. O muito de Deus alcança a tua história. Eu profetizo, olha aqui que vai ter virada nessa história. Você não se rende no pouco, e com muito Deus te abençoa. Meu Deus, toma essa casa, essa família, esse lar nas tuas mãos, sê conosco, assim nós te pedimos e já te agradecemos, em nome de Jesus. Se você crê nessa palavra, confirma aí nos comentários com o teu amém. Amém, queridos. Que Papai do Céu abençoe poderosamente, ó. Beijo grande no coração. Fica na paz de Cristo. Amém.